como é que a gente transporta, né? Com toda essa informação, com tudo isso que a gente já abordou ao longo do nosso programa, pensar como é que a gente transporta isso para a gestão pública, né? Esse tipo de conhecimento ele precisa também estar muito próximo desse gestor. O fato de conectar os Sebraes ajuda nisso, porque o Sebrae tem uma agenda com o poder público, mas como é que a gente consegue também aproximar a decisão, uma legislação que olhe para essas pequenas soluções e para os pequenos negócios como solução para resolver as questões de sustentabilidade. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre a tua visão a respeito desse tema e de como assim, esse contato gera tanta inovação no dia a dia, né? Eu acho que esse momento é muito importante, porque são os homens públicos, na verdade, que traçam as grandes políticas ou mesmo implementam as grandes políticas. Nós, por exemplo, temos a Lei dos Resíduos Sólidos, certo? Esse é o momento exato de todos os prefeitos não caiam na armadilha de deixar isso para amanhã. Né? Resíduos sólidos, não existe mais essa coisa de lixo, lixo não existe mais. Hoje, lixo transformou-se em matéria-prima em processo, certo? Portanto, essa é uma visão diferente, é uma visão desenvolvimentista, é sustentável. Então, pensem nos resíduos sólidos, pensem numa coleta seletiva, mas muito mais do que a coleta seletiva, é pensar o que é que vai fazer com esses produtos, certo? Sejam eles orgânicos ou não. Portanto, nós temos exemplos maravilhosos no interior de São Paulo, de prefeituras que já estão implementando essas soluções. Se precisarem algumas ideias, podem consultar o Centro de Sustentabilidade. Portanto, nós estamos abertos para isso. Por quê? Porque, além de ser lei, eu tenho visto algumas prefeituras, o Ministério Público, digamos, fazendo cumprir a lei. Então, não deixem que essas TACs sejam realizadas. Antecipem-se a isso. Coloquem a lei em vigor. Pratiquem a lei. Então, essa é uma forma fantástica que eu imagino e que dá, digamos, uma visibilidade até no ponto de vista político. Também o político vai faturar, entre aspas, né, politicamente essa imagem dele como um bom gestor, certo? Tem situações, por exemplo, que foi criada aqui em Mato Grosso mesmo, chama o Verdinho, é uma moeda que foi criada no município de Campo Verde, que é um município muito bastante próspero, uma cidade pequena, mas um município economicamente próspero, em que eles criaram essa situação chama moeda verdinho, mas que estimula o jovem, certo, a fazer a cata de qualquer lixo, certo, e ao mesmo exceto vidro, e que ao mesmo tempo se transforma num dinheiro que a prefeitura dá um condicionante, que teria que ser comprado com agricultura familiar na feira local. Enfim, todo ganho, vários segmentos. E é um trabalho que estimula a educação, na verdade, sustentável também. Tem os projetos, por exemplo, todas as escolas no poder público, as escolas primárias, né, do primeiro grau, poderiam botar módulos específicos de sustentabilidade, praticar a sustentabilidade nas escolas sob a responsabilidade municipal. Porque se esse jovem chegar em casa mostrando para o pai, para a mãe, para o avô, para a tia, soluções sustentáveis, eu tenho certeza absoluta, essa é a grande transformação que a gente pode provocar no país. Já imaginou se praticamente todas as crianças chegassem em casa cobrando soluções sustentáveis dos pais e dos avós? Certamente eles implementariam até pelo lado sentimental, eles não queriam ficar dando mau exemplo para as crianças, né? Se eu pensar, outra coisa que tem que ser pensada, chamem os biólogos, chamem as pessoas, coloquem árvores do bioma em que você urbanizem, coloque a arborização de cada cidade com as árvores do seu bioma, preferencialmente árvores que tenham frutos ou que tenham flores e frutos assim bonitos, porque passa a ser uma atração turística uma cidade em que tem uma rua só de ipês amarelos, outra só de flamboyant,
vermelho e vai por aí. Enfim, tem coisas fantásticas que podem ser feitas praticando a sustentabilidade, mas respeitando a natureza e respeitando o bioma em que vocês estão localizados. Você falou agora sobre um tema super interessante e importante também da gente abordar agora no finalzinho do programa, mas sempre é tempo, que é a questão do turismo, né, e da sustentabilidade. O turismo ele é algo que, ao chamar atenção para determinada paisagem ou local, ele pode gerar um recurso chegando à cidade muito interessante, desde que ele não seja um turismo que vá lá só extrair, só gerar impacto ambiental. Então, esse equilíbrio também é necessário, e a gente está falando, quando está falando desse turismo de natureza, de contemplação e de geração de renda local e de um turismo para os pequenos, né? Então, como é que vocês trabalham esse tema dentro do SEBRAE? Olha, voltamos a falar do... Primeiro, o grande diferencial é, por exemplo, nós damos assistência o Pantanal, no que tange os hotéis, as pousadas pantaneiras, certo? E todos eles, depois de uma transformação de cultura, de cultura da sustentabilidade, não só no ganho econômico, né? Todos os hóspedes melhorou demais a avaliação deles dos hóspedes, principalmente os hóspedes que vêm de outros países, porque perceberam, são hóspedes que estão, pessoas que estão acostumadas a viajar pelo mundo inteiro, e estão começando a verificar detalhes, né? Detalhes desde a mesa, a decoração, os quadros são colocados em função dos artistas locais, enfim, tem toda uma roupagem de uma cultura daquele bioma, daquela cidade, que isso impacta, a pessoa se sente partícipe daquela cultura local. É tudo que o turista quer, ele não quer só comer a comida boa, mas a comida também é importante, usar os ingredientes que tem o máximo possível dos ingredientes que estão mais próximos da pousada. Isso é um aspecto. Normalmente, imagino que os índios são muito arredios, né? Mas não são. Depende de como você faz essa aproximação. Estamos fazendo um trabalho com os índios parecis, na Chapada dos Parecis. São 8 povos. E nós estamos fazendo... Eles estão recebendo visitas e nós capacitamos, mostrando cada comunidade indígena dessa, como eles deveriam receber os visitantes. Então, você tem um turismo de vivência. Vocês podem, as pessoas que lá forem, podem viver como um indígena, no habitat dele, nos costumes dele, nas tradições dele, durante algum tempo, certo? E isso está sendo uma repercussão incrível. E nós não estamos usando nenhuma sofisticação. Estou usando todos os recursos que ele já tem lá. Agora, evidentemente, adequando-os às condições em que o turista gostaria de receber o tratamento, o atendimento dele. Enfim, tudo. Eu costumo dizer o seguinte, olha, quando a gente pisa na terra para a natureza, não existe diferença de gênero, nem de ideologia, certo? A goiabeira dá goiaba para todos os povos, sejam eles do Oriente, sejam eles europeus, sejam eles brasileiros, certo? Da mesma forma, o soja, todas as comidas que nós temos, tudo que vem da terra, não existe essa diferença. Portanto, é uma grande escola para nós. Se nós vivermos a natureza e contemplando-a com um olhar de aprendizado e com muita humildade, esse é o termo correto, a gente vai aprender muito e certamente a gente vai poder ensinar muito para outras gerações. Zé Guilherme, foi uma honra e um prazer poder reencontrar você e ouvi-lo e trazer um pouco mais do que você está fazendo aí no Mato Grosso, mais pertinho aqui do Rio de Janeiro. Até porque hoje, com a internet, os limites foram ampliados. A gente tem a possibilidade e a capacidade de acessar esses conteúdos que você bem descreveu. É fácil buscar na internet, indo lá no Google, Centro SEBRAE de Sustentabilidade, e acessar todo esse mundaréu aí de informação e de referência
para que a gente possa fazer as coisas. Vai pelo YouTube, eu repeti, sustentabilidade.tv, T de Tatu, V de Vitória, ok? Tá ótimo. Obrigada aí pela sua participação. E para você que ficou assistindo a gente até agora, só lembrar que esse conteúdo também está disponível em formato de áudio. É só buscar pelo podcast Quero Discutir o Meu Estado na sua plataforma predileta, TV Alerj, Canal do Povo. Até a próxima.